titular do Corinthians na Copinha. Tentativa lá com Felipe Augusto. Igor conseguiu passe mais atrás. Se manda o Felipe Lima, também o Lohan, ele tentou o passe no Lohan. Então é um 5 ou um 8, só que Danilo prefere que ele jogue nessa fase. É muito criativo, então esse lado direito do Corinthians é... Murilo que subiu pro time profissional. Daniel. Bem demais, Daniel Salles, vem cruzamento. Verton. Tentativa de tabela com o Daniel. Tenta acelerar o jogo, mete uma caneta para cima do Rian. Depois perde essa bola para o Moscardo. Tenta sair jogando o time do Corinthians. Chega aqui na esquerda, recebe, acelera. Felipe Augusto se manda também, Pedrinho. Igor traz para o meio, limpou, bateu! Gol do Timão! Aí o Igor traz para o meio, traz para a perna boa, para o pé direito. Ele bate, mata o desvio. Aí dá uma bobeada. Depois chega na pernada ali o Diego. Essa bola sobra limpinha pro Igor. Cara a cara, bateu, golaço! Felipe Augusto, o Bidon, um tapa só de primeira. Mete o Igor na cara do goleiro. Ele cobriu. Aí vai lá. Vem Flamengo. Tentativa era com o Lohan. Espirra o taco do Igor. Indo construir com qualidade, né? Não estão conseguindo colocar um passe na vertical. Aqui. Subiu o Everton. Bem demais o Igor. Levanta a cabeça, o passe do Everton foi horroroso. Que tenta acelerar outra vez o contra-ataque pro Corinthians lá com o Igor. Bidon ficou no chão, tomou um trança-pé do Jamel. Consegue fechar muito bem os espaços. Vai lá, vai lá. Vem de novo o Corinthians. Bola no corredor para Vitor. Igor, né? Mas depois se recupera aí o Vitor. Igor. Mais pro lado direito, né? O Igor tava lá na esquerda. E o Juninho.